Salve, rapaziada! Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do seu, do meu, do nosso canal Almeida Flow. Já vai chegando, sentando o dedo nesse like. Vai sentando o dedo nesse like, porque o like de vocês ajuda muito o nosso trabalho, ajuda no engajamento. Cara, o like de vocês é essencial aqui para manter esse canal vivo, esse canal ativo, esse canal forte, trazendo informações do Mengão, entretenimento, tudo que envolve o mais querido do Brasil aqui para vocês. Então já vai deixando o like, sem dó e sem piedade, se inscreve em nosso canal, tem um botão vermelho aqui embaixo, inscrito, inscreva-se, já clica nesse botão, se inscreve em nosso canal, dá essa moral pra gente e venha fazer parte da família Almeida Fla. Galera, é o seguinte, quem aí tá afim de ter uma renda extra de 2 a 5 mil reais por mês, até mais dependendo do seu esforço? Cara, é muito simples. Com apenas este celular que você está me assistindo aí agora, daí de sua casa, uma internet, 2 horas apenas do seu dia, você vai estar tendo todo mês uma renda extra incrível de 2 a 5 mil reais. Cara, é sensacional. Então não perca tempo. Já baixa aqui embaixo. Já desce, na verdade, aqui embaixo na descrição deste vídeo, no primeiro link fixado, também no comentário, você clica e já adquire agora o treinamento Força Online. Cara, esse negócio de viver só com salário mínimo não dá. Não dá para quase nada. Então, tenha agora uma renda extra e dê um up definitivamente em sua vida financeira. Então, adquira agora o treinamento Força Online. Dúvidas? Desce aqui embaixo, tem um link do WhatsApp. A minha equipe vai estar lá esperando por vocês para estar tirando todas as suas dúvidas, beleza? Oi, Guga, tudo bem com você? Tô gravando esse vídeo rapidinho para agradecer pelo seu treinamento Força Online. E olha que no começo eu não acreditei em você, me desculpa. Mas é que a gente não se conhecia, né? Mas enfim, muito obrigada por todo o ensinamento. E quero aproveitar para te mostrar o meu resultado de apenas 3 dias seguindo o treinamento Força Online. Dá uma olhada. R$1.083 apenas 3 dias de curso, tá? E olha que eu parcelei o curso em 6 vezes no cartão. Então eu quero agradecer mais uma vez, muito obrigada por todo o suporte, todo o ensinamento. E é isso, beijo! Bom, meus amigos, no vídeo de hoje eu quero trazer aqui pra vocês é o Dorival Júnior, novo treinador do Flamengo, já foi oficializado, né? Como novo técnico do Mengão. E isso deixou o pessoal lá do programa F90 da ESPN Brasil, créditos, direitos autorais, lógico, lá da ESPN Brasil Grupo Disney, e enlouqueceu o seu Sormani, quem mais? O Pedro Ivo Almeida, o Zé Elias, o Fábio Luciano, a moçada ficaram loucas, estão loucos ali por conta do Dorival. Como que o Dorival vai escalar esse time, vai montar esse time do Flamengo? E o Sormani, como sempre, apaixonado pelo Arrascaeta, simplesmente está preocupado com o Arrasca. Confere só. Ao oferecer um contrato de 6 meses, não me parece que o Flamengo confia no trabalho do Rival. Ninguém, desculpa, relação de trabalho, não dá pra se não for campeão, brasileiro, Libertadores, ele vai ser demitido, Zé. Não, se ele ficar em segundo lugar, no brasileiro, por exemplo, ele vai ser demitido. Mas o segundo lugar dele? Não, lógico, eu falo isso, eu falo conquistas, né? O que o Flamengo pensa quando contrata Dorival Júnior? Qual é o tipo de futebol que o Flamengo sempre tentou colocar? Não, o Flamengo não pensa, né? O Flamengo precisa demitir o Paulo. O Flamengo não pensa muito nisso. O Flamengo tem que demitir o Paulo Sousa, e buscou o nome do Dorival, porque é um cara que conhece o Flamengo, o último trabalho foi bom. Era o que estava na mão do Flamengo. Qual é a qualidade de futebol que os times do Dorival... Oscila, Zé. O trabalho do Dorival, eles oscilam demais. Estou falando a qualidade é o jeito de jogar. O jeito de jogar. O que eu espero? Você espera, por exemplo, se você contrata o Abel, você vai ter um time mais organizado defensivamente e tal, beleza. Você contrata o Dorival, qual é o time do Dorival? É um time que gosta de bola, É o que se aproxima desse daqui. Eu acho que ele varia, porque ele também teve um time de fechar e bola no espaço. Mas só que aí é a característica do elenco. É o que nós estávamos falando. Ele conhece muito bem o Flamengo, eu imagino bola no Flamengo. Ele vai fazer o Flamengo jogar bola. É isso, claro. Esse é um bom passeio. Aquela coisa do cara confiar nele, entendeu? O cara confiar nele. Com certeza, o elenco do Flamengo é fabuloso. E se ele fizer um bom trabalho... Ele vai tentar. E se ele fizer um bom trabalho no Flamengo, aí o Flamengo chega e fala assim, não queremos você aqui. Pô, olha o trabalho que eu fiz, beleza. Aí ele só fica esperando. Quero ver como é que o sistema defensivo do Flamengo... Isso eu quero ver. Então, ele vai... Quero ver como é que ele vai escalar o Arrascaeta. Mas qual é a sua dúvida? Não sei. Não sei o que ele vai fazer.
Pela esquerda, entendeu? Invertendo pela com o Bruno. Pela esquerda ali, sem a posse de bola. Pela esquerda, centralizado, principalmente sem a posse de bola. O que ele vai fazer? Ele vai votar? Ele não vota para marcar ninguém. Pode fazer um 4-2-3-1, tranquilo, e fala para o Arrascaeta. Ele pode jogar com dois cabeças, com o João Gomes e o Thiago Maia. Ele pode jogar com dois volantes, como ele pode jogar com dois volantes com a linha de quatro. 4-3-3, como é que seria? Ah, o Arrascaeta não volta? Os dois volantes, o Everton, Arrascaeta, Bruno Henrique e Gabigol. E o Pedro não. Eu tô pensando na possibilidade de ele usar um centroavante. Eu acho que ele não vai fazer isso. Não. Tá querendo um fato novo num treinador que nem deu treino. Exato. Não, eu tô pensando, na possibilidade de ele usar o Pedro. Não, porque ele não vai fazer isso. Início de trabalho, não. Mas ele não está nem dando treino. Pode ser que tenha razão, pode ser que ele nem use. Eu tô aqui pensando na possibilidade de ele usar o Pedro. Porque ele tinha que ele pode usar, sabe como? Como que ele pode usar? Ele já testou essa formação recentemente. O 4-3-3 dele, muitas vezes, não tem dois volantes. Tem um volante e dois meias. Então, se você tem um volante só e você tem cinco, você tem uma linha de quatro mais conservadora. Quais seriam esses dois meias? Um volante. Não, os dois meias. Quem seriam os dois meias? Você pode fazer o Arrascaeta, não é um meia, mas você pode trazer o Gabriel e apontar o Pedro lá na frente como referência. Tá. Você abre o Bruno Henrique, você abre o Everton... Mas aí você tem compromissos defensivos. Não, mas calma aí, deixa eu falar. Se você coloca um volante, só você vai obrigar esses quatro caras a recuperar. Calma aí, você me cortou pra falar que ele tá certo. Deixa eu terminar, você não deixou eu terminar de explicar. Uma linha de quatro conservadora, você tem um lateral que fica e outro lateral que fica. Ou que aí sai você, um. Se você jogar no 4-3-3, você tem um volante básico que fica. Aí você pode ter dois meias, Gabriel fazendo meia com o Arrascaeta, Everton, Bruno e Pedro. Mas aí demanda treino. Não é que não dá pra fazer, mas o Arrascaeta não vai voltar. Se ele tiver uma linha de quatro com dois caras ficando e um volante e tiver a beirada fazendo a recomposição, o Arrascaeta não voltar não é um problema. Eu acho. Deixa eu entrar aqui numa questão prática. Talvez você esteja querendo enxergar um problema Dorival futuro sem saber como ele vai jogar amanhã, se ainda tem e se vai vencer. É certo. Eu acho. Então é projetar o problema futuro no trabalho que nem começou. Assim, eu acho difícil. Porque tudo isso é especulação, ele nem trabalhou ainda. Mas inteligente é o treinador, seu irmão. Inteligente é o treinador que dá liberdade para um jogador como o Arrascaeta, que a gente está falando. Se você tem o Arrascaeta, mas você está cobrando que o Arrascaeta vai fazer. Não vai voltar. Eu tô querendo que o Arrascaeta já fique. Bola pra frente. Tô querendo que ele arme o sistema e acho que ele joga com bola. Bom, vocês viram aí, rapaziada, cada um deu sua opinião. Logo no início teve um debate ali entre eles sobre essa questão de apenas o contrato do Dorival com o Flamengo ser apenas aí até o final do ano, de 6 meses, né? Eles falaram que também não foi uma boa, não foi certo, na verdade, do Dorival, do que ele fez com o Ceará e tal. E o ponto principal disso aí foi a questão do seu Sormani, né? Preocupado com o Arrascaeta. Ele querendo saber o seguinte: eu quero saber como que o Arrascaeta vai jogar nesse time. Quero saber como que vai ser, como que o Dorival vai escalar o Arrascaeta, como vai fazer o Arrascaeta jogar. Porra, pelo amor de Deus, né? O Sormani... Na verdade, o Sormani não está preocupado com o Arrasca, que ele venha continuar praticando bom futebol. Na verdade, o seu Sormani, eu acho que ele é louco que o Arrascaeta caia muito de produção, porque eu não sei por que o Sormani não gosta do Arrasca. O Sormani realmente não gosta do Arrasca. Enfim, comenta embaixo, deixa a opinião de vocês. Vamos torcer, vamos apoiar pelo Dorival Júnior. Tá chegando, o nome dele já está no bid, foi anunciado, já foi... colocado no bid, já está disponível e com certeza ele já vai entrar neste sábado para o jogo entre Internacional e Flamengo no Beira-Rio. Então, já está disponível para dirigir o Flamengo contra o Internacional. Eu pensei que realmente, como foi dado informações por vários veículos, que ele fosse só estrear contra o Cuiabá, né? Contra o Cuiabá no Maracanã, no meio de semana, mas... Parece que não. Como o nome dele já saiu no bid, ele vai estrear contra o Internacional. Tem tudo para estrear contra o Internacional. Bom, vamos ver o que acontece. Espero muito que o Flamengo já comece estreando com o Dorival, né? Já com vitória, já tendo uma mudança nesse elenco, porque é um time, é um elenco, são jogadores que realmente, onde o Flamengo está hoje, não condiz com que é esse time do Flamengo. Não condiz com os jogadores que estão ali no Flamengo. O Flamengo apenas um ponto da zona do rebaixamento
Realmente, isso não é Flamengo. Isso não retrata a realidade de um time milionário, de um dos melhores times do futebol brasileiro e da América do Sul.